Olá pessoal, hoje eu aqui com a Dodge Journey 2014. Na vez que a gente fez a implementação multimídia, te desbloqueou o vídeo do DVD em movimento, fez a instalação TV Full HD, o espelhamento via cabo HDMI, o aparelho de celular do nosso cliente é um iPhone, a imagem fica perfeita, olha só. TV Full HD, que imagem, a resolução muito boa mesmo. Aí o legal nesse desbloqueio que a gente inseriu aqui é que olha só o ícone de computador de bordo, aparece o ícone TV. Quando alternar, olha lá o ícone DVD. Voltamos para TV. Você vê como o aparelho é totalmente compatível ao carro. Também nesse carro a gente fez a integração da câmera frontal, câmera inteligente. Quando você tira da ré, vai para a câmera frontal, ela só é desligada quando o carro atinge 20 km por hora. Esse carro tem tela traseira. A gente fez a instalação do Dual Zone. A pessoa pode ver a TV aqui e o DVD na frente. Você que tem qualquer carro premium, nacional importado, queira fazer a instalação de central multimídia, desbloqueio de vídeo, pode entrar em contato com a gente aqui da Mac Audio Center. A gente faz um trabalho bem bacana no seu carro. Temos todas as soluções disponíveis no mercado. Tudo com alta tecnologia e segurança para você. É isso aí, um abraço. Dodge Journey 2014, desbloqueio e integração multimídia. Entrar em contato, 61981426274. 61981426274. Até mais.